E aí, galerinha do Prevup, aqui é a professora Elizabeth. Eu estou trazendo uma dica para quem vai fazer prova de inglês no Enem, tá? A prova de inglês no Enem é majoritariamente interpretação de texto, tá? As questões, elas podem vir de interpretação por localização ou interpretação pura. No caso das questões de interpretação por localização, você vai precisar ler o enunciado mais atentamente e vai conseguir responder a questão buscando a informação em trechos do próprio texto. Então, você vai fazer a leitura do gênero, você vai observar a ideia central, mas você vai responder a questão somente buscando aquela informação que é necessária. No caso da questão por interpretação pura, você vai precisar de um entendimento maior, uma compreensão mais detalhada do texto, vai deduzir informações a partir da ideia central dele. Então, observe, tenha cuidado com essas questões e fique sempre atento ao enunciado, tá bom? Vamos para mais dicas, até a próxima!